Ador é um jogo indie brasileiro que se encontra em Early Access e bebe inspirações em diferentes jogos e géneros. Na sua essência, é um roguelike, mas tem influências de MOBAs como League of Legends e até Pokémon, não fosse o objetivo da personagem capturar criaturas e utilizá-las nos combates. Mesmo os visuais, coloridos e animados, lembram a arte de jogos como Bastion, assim como o jogo da Riot numa perspectiva isométrica. O jogador controla Luca, uma espécie de encantador de criaturas dotado de um bastão místico. Porém, a personagem não é capaz de fazer qualquer ataque, dependendo totalmente das criaturas para sobreviver. Lembrando, claro, que se ficarem sem essências, que são esferas acumuladas que permitem capturar criaturas, ficam desprotegidas e sem hipótese de sobreviver, morrendo logo de seguida. Terão de recomeçar tudo de novo. A versão lançada no Steam é bastante dura com os jogadores. É um roguelike que funciona no fundo como se o herói tivesse uma vida, que ao perdê-la significa game over, recomeçando tudo do zero, sem qualquer criatura ou ouro entretanto acumulado. As moedas permitem adquirir poções, itens de habilidades e outros objetos que dão buff à personagem. Mesmo que finalizem a área derrotando o boss, terão de recomeçar tudo de novo se morrerem. Trata-se de uma mecânica que não sou fã e espero que o estúdio repense como manter os jogadores interessados depois de morrerem vezes sem conta, sem nenhum incentivo para continuar. O melhor do jogo é sem dúvida a jogabilidade. É divertida e estratégica, em que cada botão de ataque é atribuído a uma criatura distinta. Para quem joga MOBAs, são as mesmas de ataques especiais, o Q, o W, o E e o R. Assim, terão de enviar criaturas contra os inimigos, mas exprimindo novamente a mesma tecla que cancela um animal, sendo uma forma de salvar-lhes a vida. Já que quando estas morrem, a personagem recebe igualmente dano. Quando têm uma esfera, podem absorver um inimigo e adicionar à coleção. Inicialmente o jogador só tem uma slot disponível, sendo as restantes desbloqueadas eventualmente, já que nesta versão não consegui fazê-lo. Cada criatura tem um ataque de base, seja melee, à distância, ataques de charges ou mesmo usando elementos como o gelo. A ideia é construir uma equipa de criaturas equilibrada, mas supostamente não há limitações em manter os 4 criaturas iguais no grupo. Ao lançar uma criatura, primeiro afunda o respectivo botão, há algum controle sobre a mesma, nomeadamente as direções que desejam que ataquem. Todos os mapas são baralhados a cada nova partida e são basicamente diversos espaços interligados, permitindo fast travel entre eles. O ouro pode também ser gasto em estátuas, que são melhorias para as criaturas, ainda que sejam necessárias preciosas essências para tal. É um gamble que é preciso apostar numa criatura mais forte, mas com menos hipóteses de ser substituída se morrer. No geral, Ador pode vir a ser um jogo interessante, mas preferia que o sistema roguelike fosse afinado, ser menos penalizador e oferecer algumas vantagens ao jogador. Como o conteúdo é pouco nesta fase, rapidamente vamos estar a ver as mesmas criaturas e os bosses nas rotações, e nesse sentido o jogo torna-se aborrecido. Mas há boas ideias, como o controle das criaturas e o grafismo colorido que deixam antecipar um bom trabalho. Vou ficar atento às atualizações que o estúdio vai fazer na aventura, mas para já, ainda não o adoro.